Levante isso, igreja. Eu sei o melhor. Eu sei o melhor pra mim. E o que perdido for não se compara. Mais alto, diga. E o que perdido foi, não se compara com o que há de vir. Quantos creem nisso essa noite? Dos seus olhos, Ele tem o melhor para a sua vida. Não olhe para trás, olhe para frente. Não se compara. Profetiza Minas Gerais para as nações. Diga. Uma nova.
nova história. Ouvirei de sua boca. Tchau.